medo. Ativou, capotou. Fenomenix ficha na junção. Brotou camiseta verde, deu a curva, rasgou na cara. Bateu agora na junção. Bola onda de alto. É o verde que sobrou para a... Tá liberando a bateria da Nix Fischer, belo flutter. Bateria mais 5 minutos, placa amarela. Camiseta verde. Nix Fischer vem na onda, mó direitão. Também balançando com o back rush. Conseguiu dar uma batida ali, mas não viu uma prancha. Agora ele rasgou. Final